Olá, amiguinhos, e bem-vindos a Bumblebee Books. Hoje estamos lendo Andando pela Selva, escrito por Debbie Harter. Vamos descobrir alguns sons de animais juntos? Aqui vamos nós! Andando pela selva, o que você vê? Eu acho que vejo um leão perseguindo-me. Boiando no oceano, o que você vê? Eu acho que vejo uma baleia perseguindo-me. Escalando as montanhas, o que você vê? Eu acho que vejo um lobo perseguindo-me. Nadando no rio, o que você vê? Eu acho que vejo um crocodilo perseguindo-me. Snap, snap, snap. Caminhando no deserto, o que você vê? Eu acho que vejo uma cobra perseguindo-me. Escorregando no iceberg, o que você vê? Eu acho que vejo um urso polar perseguindo-me. Correndo para casa para jantar. Onde você esteve? Eu dei a volta ao mundo e voltei. E adivinhe o que eu vi? Então, você gostou da história? Espero que sim. Eu achei bem difícil nadar, mas minhas asas funcionaram como nadadeiras. Você viu? Por favor, inscreva-se no canal e dê um joinha. Agora, que tal você ouvir em outro idioma? Você sabia que aprender um idioma pode ser tão fácil quanto ouvir uma história? Acesse meu canal ou peça ajuda para a mamãe ou papai acessar e ouça Andando pela Selva em francês. Você consegue ouvir a palavra lion? Leão em francês é lion. Veja algumas palavras nessa imagem e tente ouvi-las na história. Baleia em francês é baleine. Lobo em francês é loup. Nós não falamos o P, então é só loup. Crocodilo em francês é crocodile. Cobra é serpent. Nós também não falamos o T. Serpent. Urso polar em francês é ours polaire. Casa em francês é maison. E mundo em francês é monde. Até a próxima para outro livro divertido. Tchau, tchau!